Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Então, eu vim aqui para falar com vocês sobre o som das letras, né? Essa semana eu conversei com uma mãe de uma criança e ela me falou que estava ensinando as letras do alfabeto para o filho dela, mas quando chega na hora de ler, ele não consegue fazer o som das letras, que são os fonemas, né? Existe a grafia, que é a escrita da letra, e existe o som, que são os fonemas, que são importantes na hora da gente ler. Então, é muito importante a criança saber, sim, o nome da letra, o desenho ou a grafia que essa letra tem. Só que muito importante também, essencial, é a criança saber o som que essa letra faz. Então, eu vou me esforçar para falar de uma maneira bem clara, bem prática, para que vocês possam aí em casa ler, né, ou pronunciar o som das letras com seus filhos, tá bom? Então, as vogais vão estar em vermelho. O nosso alfabeto, ele é composto de A, B, C, D, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Z. O W, o Y e o K são letras que não são do alfabeto português, né? Elas foram incluídas, depois. Então, eu vou fazer o som das nossas letras do alfabeto português, tá bom? Brasileiro, isso aí. Então, vamos lá. Você que está em casa, repete comigo o som da letrinha e olha a posição da minha boca também e a vibração que ela faz, tá bom? Ó, essa letra aqui, você sabe o som dessa letra? É o A. Olha, não faz vento, a posição da boca é essa aqui e o som é esse, ó. A. Esse som aqui é o som do B. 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 Faz comigo? B. Olha a boquinha como faz. B. Esse som é o som do K. K. Põe a mão aqui, ó. Esse é o som do D. D. Põe a mão aqui para você sentir. D. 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 Esse é o som do E. E. Mas também pode ser E. Olha o movimento dos meus lábios. E ou E. Esse é o som do F. Olha como fica a boquinha. Esse é o som do G. G. Aqui, ó. G. G. Pode colocar a mão para sentir. G. G. E esse aqui tem som? Só quando ele está junto com outra letra. E aí ele faz o nha ou lh. De galinha. Ou abelha. Ele faz o nha ou lha, tá bom? Mas ele sozinho, ó. E esse som aqui, você sabe qual é? I. Faz comigo. I. Esse som aqui, olha. Espera aí. Zzz, ó. Zzz. Esse som, olha onde a sua língua vai, lá no céu da boca. L, l. Esse som é o de ó, mamãe, mola. E esse som é o olha a língua, olha a posição. Neném.
navio. E o som dessa letra? O. Ele pode ser O ou pode ser O. E o som dessa letra? E o som dessa letra aqui? O som dessa letra? De relógio. O som dessa letra? O som dessa letra? Olha que coisa importante, que detalhe importante. Põe a mãozinha aqui, ó. Vibra forte, né? Olha o dentinho onde fica. De vaca, violão. E o som desse aqui qual é? E o som dessa letra? Tá legal? Bom, esse é o som das letras. É muito importante você saber o nome delas, sim. Parabéns para você, mamãe, papai, que está ensinando as letras para o seu filho em casa. Você se importa com os estudos dele, os estudos da sua criança. Parabéns para você, de verdade. Mas além de ensinar o nome das letras e mostrar qual é o desenho, a grafia que essa letra tem, é importante que você também ensine o som que essa letra faz, tá bom? Porque quando nós vamos ler uma palavra, nós não lemos o nome da letra. Por exemplo, se eu quero ler a palavra bola, eu não leio B-O-L-A, eu leio os sons bola, entendeu? São 4 sons que tem nessa palavra, bola. Então a gente lê sons, a gente registra escrevendo o som que eu quero pronunciar, tá bom? Então é importante sim, parabéns por você estar ensinando, por você ensinar as letras para o seu filho em casa, como se escreve, qual é o nome delas, mas é muito importante também que você ensine o som, tá legal? Então eu espero ter ajudado e se você acha legal, pode compartilhar com alguém que você saiba que está precisando também de uma dica dessa, tá bom? Deus te abençoe, um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.